família! Começando mais um vlog pra vocês, né? É, hoje a gente saiu pra vender pela manhã. Foi melhor um pouco a venda, mas é porque esses dias tá meio chuvoso, então é muito de dia, né? Tem dia que você vende mais, tem dia que você vende de menos. E aí sempre o que sobra a gente come aqui, eu levo minha sogra, então nunca é desperdiça, né? E eu vou agora arrumar essa cozinha que tá uma jossa. Tá bem bagunçado. Eu não almocei ainda, já são vai dar 4 horas da tarde e eu ainda não almocei, o tempo tá nublado. Então tá parecendo que já é finalzinho do dia. A Torre tá ali batendo uns negócios ali, agitando alguma coisa ali da horta. Mas coitado, ele não tá tendo muita sorte esse dia não. Esses dias tudo chovendo muito e ele sem poder mexer na horta dele, ele tá fazendo alguma coisa ali que ele possa fazer, que não precise ir lá, né? Porque lá tá tudo molhado, tudo bem encharcado, né? Enfim, ele tá lá agitando, o Arthurzinho tá aqui assistindo. E eu vou dar uma organizada aqui, vou almoçar hoje na casa da minha sogra, porque quando eu cheguei, eu ia fazer almoço, só que eu também acabei chegando e comendo o salgado que tinha ficado e tal. E a minha sogra falou, não, eu fiz comida, eu fiz frango e tal, vou deixar pra você. Aí eu vou almoçar lá daqui a pouco. Anja também já trouxe sopa aqui pra gente. Sopa, ó, delícia. E aqui tem goiaba, vê que eu comprei, tá bem madura essa goiaba. Ainda falta lavar. Sobrou uns bolos aqui, eu vou deixar aqui pra levar pro meu pai. Aqui tem um monte de bagunça de sujeira, né? Do caso de... Sujeira não, de prato sujo pra lavar. Aqui a tampinha da saboneteira de Arthur tá limpinha. Ele vai, pega as coisas e joga aqui em cima. Já dei uma organizadinha aqui, né? No cantinho que eu arrumo as coisas do... Que eu faço do lanche, né? Aí já coloquei aqui, tá tudo organizadinho. A pia tá bem bagunçada ali, vou arrumar ainda. Fogão vou limpar também. E aqui tá o isopor e a caixa de coisa do lanche que eu coloco aqui porque eu lavo. Só coloco pra ali em cima da mesa depois que eu lavo tudo. Aqui umas bananas que um senhorzinho me deu lá na rua. Ele me deu umas bananas. Me deu duas pencas. E aí eu dei uma à minha sogra, fiquei com uma. Isso aqui, gente, que tá no chão... É de inseticida, né? De matar mosquitos, essas coisas. Mas tá novinho. Foi meu pai que deu a torre. E aí, Arthur, como a gente nunca usou, Arthur fica brincando. Ele sai correndo atrás da gente com isso, fazendo assim, ó. Mas não tem nada dentro, não. Nunca foi utilizado, não. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, uns 15, mais ou menos. Olá, família! Olá, família! Então, a gente tá aqui, gente, ajeitando o negócio aí da hortinha, né? Olha a bagunça que tá aqui, eu tenho que arrumar essa frente, gente. Tem um monte de bagunça aqui na frente. Tudo bagunçado. Esse menino aí é blogueiro. Olha aqui, mamãe. O que é que a gente tá fazendo? Tá ajudando, né, Arthur? Diga oi, família. Fala com a família. Oi, Bia. Oi, Emília. Joga um beijo pra família. Dá legal pra família. Dá um like, like. Aqui. É, fala, dá um like, família. Joinha. Like. Assim não, assim, ó. Joinha. É. Arthur tá ajudando, a gente. O pé de amora já tá bem cheio. Todo dia cata um pouquinho pra Arthur. É, tá o quê, Arthur? Tá cheio. Tá cheio, você gosta de amora? Sim. Sim. Esse vai ser blogueiro. Pensa aí com o dedinho, pro pessoal ver. O quê? Ai, meu Deus, o tá assim. É, tá certo. Papai botou. Tá, papai que botou, não foi? Gente, minha casa tá entregue, assim, porque a gente também tá na correria, mas eu vou limpar tudo isso aqui na frente, tá tudo bagunçado. E aí tô mexendo aqui também, pronto. Cuidado, filho. Aí, ó, isso aqui, ó, como é que fala? Leira, né? É as leirinhas, ó. Tô fazendo todo de madeira assim, ó. Ué? As leiras, ela vai já que se enganchando na madeira. Aqui, ó. É tudo aqui, ó. A única coisa que eu preciso pra trabalhar é ferramenta. Aí, ó. Vê? Isso aqui eu vou cultivar a terra aqui, com adubo, com tudo. Aí vai vir aqui, ó. Aqui, aqui, as fileiras aqui, ó. Sei que você fala Ângela. Coisa aí. Aí vou... Ainda falta uma tira aqui e falta um bocado pra lá. Já tem uma lá, aí tem essa. Vai ter umas 8 por aí ou mais. Então, procurar madeira e tacar ali pau. Tá tudo ajudando. Tá ajudando, né, papai? A gente nunca limita Arthur, não, gente. A gente fica supervisionando pra ele não se machucar. Sempre de olho. Mas a gente não limita Arthur, não. É, filho? Por isso que eu falo, Arthur é tão inteligente. A gente não limita Arthur. A gente deixa ele brincar, deixa ele pegar.
Deixa eu ver se a gente consegue. Arthur, faz X. Faz X, Arthur. Arthur, mamãe colocou ali no copinho, ó, o remédio pra coceira, né? Que a formiga mordeu, Arthur. Remédio, viu? Remédio. Bebe todo, tá? Tá gostoso? Tá? Eita, que menino inteligente! Eita! E aí? Tá gostoso? Não quer mais não, mamãe, não pode mais não. É só esse pouquinho mesmo. Ó, gente, esse remédio aqui, ó. Pra picada de inseto. Deixa eu mostrar aqui, deixa eu... Não, mamãe, mais não. Já tá bom, não pode mais não, ó. Não... Ai, meu Deus, socorro. Segura aqui, Torre. Pera aí, pra ver se... Aí. Tô terminando de arrumar aqui, ó. Lota média. É, contra coceira, espirro e coriza. Gente, esse remédio que eu mostrei pra vocês aí foi a Karina, né, escrita nossa, que a gente conheceu aqui. Ela veio pra aqui passar as férias com o marido e os filhos. E aí nesse vlog, gente, a gente mostrou pra vocês que Arthur tava brincando na pracinha na frente do hotel. E Arthur pisou no formigueiro. E aí ele começou a ficar empolado, ele começou a chorar e empolou tudo assim de caroço por causa das mordidas da formiga. E aí a Karina tinha lá no hotel esse remédio, né, de alergia. E pediu pro marido correndo lá pegar, que é o que ela usava no filho dela, que é a mesma idade de Arthur. Então, aí eu dei pra Arthur e Arthur logo depois melhorou. Até hoje Arthur ainda tem mancha das mordidas, mas tipo, ele parou de coçar porque ele tava coçando muito. E aí como ela ia viajar logo depois, ela não ia poder levar no avião, ela falou, não, Jack, pode levar pra você que eu não vou usar, eu não precisei usar e também eu não vou poder levar, então eu vou acabar descartando. E aí ela me deu e Arthur se deu bem. Não que eu indique pra você, gente, porque você tem que consultar seu médico, né? Eu não sou médica pra estar consultando, pra estar indicando pra vocês, mas assim, com Arthur... Deu certo esse remédio, ele se dá bem. Então assim, quando ele tá espirrando, ou quando ele é picado por algum inseto que fica vermelhinho, que fica caroço, eu acabo dando e aí ele para de coçar. Então pra ele deu certo, que ele é pra corize, coceira. Eu vou mostrar pra vocês o frasco, mas eu não tô indicando pra vocês, tá, gente? Consulte seu médico. É só porque com o Arthur deu certo esse remédio. Eu dou sempre um pouquinho pra ele, eu dou menos de 5 ml. Vou mostrar a marquinha pra vocês, eu vou dizer pra vocês o valor. Aqui, eu dou pra ele... Aqui esse copinho é 10 ml, eu dou geralmente 2,5 ml, bem pouquinho. E aí quando ele tá, se ele tiver gripado, eu dou 5 ml, mas é 2,5 ml já é suficiente, só dou só uma vez. Esse aqui, ó, gente, Loratamed, né, que é o Loratadina. Ele é pra coceira, espirro e corize. Foi esse aqui, ó. E pra lorota. Pra lorota, né, Torre? Você falou com a família hoje já, né? Que você tava lá ajeitando os negócios. Só me pega no fraco, velho. Come, hein? Esse aí que é seu você marido. Tá gostando desse novo emprego, não tá, não? Né? Mano. Esses lanches, é o que não vende. Jesus, peraí. Mano. Eu vou entregar a Torre. Ó, gente, sempre sobra lanche. E quando não sobra, a Torre fica tão tristeza. Mas sempre sobra. Né, Torre? Calma. E agora, ainda que sobrou o sanduíche, eu fiz hoje, né? Pra hoje e amanhã. Pra levar amanhã, porque hoje já tinha acabado. Aí eu fico pra amor, se quiser comer um sanduíche, eu nem preciso insistir. Ele já foi pegando. Ah, então eu vou pegar um, amor. Já dei uma boa adiantada aqui nas coisas, né? Já limpei a pia. E já fiz o suco. Aí eu fiz, coloquei nos baldinhos, né? Que eu usava pra fazer geladinho. E aí se Arthur dormir, aí eu já só encho o saquinho de suco. E não precisa fazer barulho pra ele acordar. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, gente, aqui, ó. Aqui tá o suco de goiaba. Aqui embaixo tá o suco de umbu e aqui tá o suco de maracujá. Aqui eu já lavei aqui as coisas, já coloquei aqui pra escorrer a água, né? Aí aqui vai... Daqui a pouco seca. Quer dizer, aí amanhã de manhã quando ele sair já tá sequinho. Aqui tem bastante suco. Porque é uma coisa que sai muito é suco, né? O pessoal gosta. E modéstia à parte, meu suco é bem gostoso, bem grosso, né? Eu não gosto de fazer suco ralo. Então o pessoal super tá provando, viu? Ah, fiz uma jarra também de suco de goiaba pra gente. A gente separei aqui porque a gente compra pizza, né, pra Arthur. Aí vai tirando os pedaços, vai deixando no congelador e vai esquentando quando ele quer. Eu lembrei aqui agora, coloquei pra assar ali no forninho. E aqui tem outra ainda de mussarela, mas ainda não mexi, não. Torre trouxe essa semana. Aqui já tá, já organizei já o cozinho de ketchup e maionese. Aí já deixo aqui separadinho pra amanhã. Te levar. Tá comendo o quê? A delícia. Tá gostoso? Delícia? Eita.
Eita! Tá gostoso, ó. Cuidado de garfo, não queria não. Quer comer de mão. Legítimo, é, não sei se é pizzaiolo que fala. Ó, falei da garfa, aí ele foi e pegou o garfo. Deixa eu só pegar o garfo. Foi, falei do garfo, agora ele foi e pegou. Vai, come. Bota na boca. Aí, come. Come. Aí. Que delícia. Família, tô indo lá pra casa do meu pai, eu tô ajeitando aqui, né? Hoje a gente já fez compra, foi o vídeo anterior que vocês viram de compra e essa é a continuação do vídeo de compra, né? E aí agora eu vou ajeitar aqui e pra ir pra casa do meu pai. E sobrou o lanche do que eu vendi hoje, vou levar uns pro meu pai também, já deixei com minha sogra, com o Ângelo. E aí vou levar uns pra ele também, né? Sabe como meu pai é? Meu pai já mandou mensagem de todo chantagista, dizendo ele que... Ah, esperei vocês aqui ontem, achei que vocês iam ontem. Não, mas aí como a gente tá trabalhando agora, fica mais difícil, mas a gente vai, pai. Gente, eu tô numa dor de cabeça, Mas acho que é porque vai chegar aqueles dias, né? Mas eu nem sou de ficar com dor de cabeça, mas eu tô com muita dor de cabeça desde ontem. Já tomei remédio e nada, mas já tomei outro agora. E vou lá pra casa do meu pai. E outra coisa que eu quero falar pra vocês, fazer bolo lá pra ele, fazer um monte de coisa pra ele. É, eu vou mostrando pra vocês depois, mas eu vou ajeitar aqui. Aqui tem um bolo que eu deixei pra ele, tem um lanche que eu deixei pra ele. Família, estamos indo lá pra casa do meu pai, né, Arthur? Pra onde a gente tá indo, Arthur? Hã? Pra onde a gente tá indo? Casa do vovô. Ele tá assim, gente, porque ele tá bebinho de sono. A gente chegou hoje da agenda do salgado e tudo, ele lá brincando com a Ângela, tá um grude Ângela, né? E aí, morrendo de sono, não dormiu ainda o soninho dele da manhã, então eu creio que daqui a pouco ele vai dormir ali na cadeira. E aí a gente tá indo lá pra meu pai, vou mandar um áudio aqui pra ele avisando, e já eu chego na casa do meu velho. 12 segundos depois... Gente, eu acabei de falar com vocês, quando eu olhei pro lado, ele tinha apagado. Dormia, gente, olha isso. Acabei de falar com vocês... Falando com vocês, ele já tava falando com vocês, ele já tava cochilando e agora dormiu de vez. Não foi nem 2 minutos dentro do carro, ele dormiu. Tava bebo de sono. Aí quando chegar lá, eu pego ele e coloco na cama, aí ele dorme um bocadinho. Ah, lembrando que mudou a rotina dele agora, né? Graças a Deus. Ele agora, como ele tá acordando bem mais cedo, né? Aí ele tá dormindo quando a gente chega do lanche, ele já dá um banho nele, ele já dorme. E aí quando é início da noite, já fica com sono, aí segura um pouquinho, quando é agora 8, 9 horas, ele já tá dormindo. Aí, mas também logo depois tem que dormir também, senão ele acorda. Aí ele vai até outro dia. So uninspired, on my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder, she loves me as she needs to know I love her. Vai na frente, gente. Isso é uma coisa que acho que só quem é mãe, que é assim igual a mim, super protetora, entende. Tem gente que vai de boa na frente também, não tem problema. Mas é coisa minha mesmo. Eu gosto de ir aqui atrás com ele. Eu sei que Arthur já tá grandinho, já tem 2 anos, tudo. Mas ainda tem aquele sentimento de querer ficar perto dele. Então é uma coisa particular minha. Isso de respeito quem vai na frente. Se eu tiver qualquer visita na minha casa, tiver qualquer pessoa na minha casa, amiga, familiar, e a gente for sair de carro, essa pessoa vai na frente com a torre e eu vou atrás com meu filho. É coisa minha. E eu só vou ficar à vontade pra ir na frente assim quando eu me sentir à vontade mesmo. Mas eu amo ir na frente. E vocês não estão vendo o cinto aqui porque eu tô com o cinto no meio, tá, gente? Então por isso. Oi? Eu amo ir aqui atrás, eu falei na frente, né? Eu sinto eu. Eu amo ir aqui atrás com meu filho, eu amo demais. Então, por isso que eu fico aqui atrás com ele. Amo demais, ficar aqui pertinho do meu neninho de mamãe. Então, por isso. Gente, já cheguei aqui, já apanhei toda a cadeirinha, já coloquei aqui no meu colo. Tá abrindo lá o portão pra arrumar a cama lá pra colocar ele. Meu pai não tava aqui, né? Não tá aqui, afinal, mas a gente tem a chave da casa, né? E aí a gente encontrou ele no caminho. Ele tava indo pegar algum reciclado de algum lugar. Meu pai não para, gente, não sabe como é. Mas o trabalho dele é assim, pegar as coisas, voltar. Mas tava de luva, era pra filmar pra vocês na hora e acabei passando. Mas a gente acabou de chegar aqui, vou colocar tudo pra dormir. E qualquer coisa eu filmo mais pra vocês, tá bom? Apesar que eu acho que esse vlog já tá bem grande. Vamos ver, é a coisa mais gostosa do mundo. Tá cansadinho porque brincou a manhã toda, mas Ângela. Aí tá aí, cheio de tempo.
É tanto amor que a gente sente, né, gente? Só quem é mãe que sabe o que eu tô falando. É um amor que a gente não consegue explicar. Todos os dias. Teve um comentário falando assim: já que agradeço a Deus pro seu filho, você é tão lindo, você é tão inteligente. Gente, é uma coisa que eu faço todos os dias. Desde o momento que eu descobri que eu tava grávida, que pra mim foi um presente de Deus. Que eu todo dia antes de dormir eu agradeço pela minha família e principalmente pelo meu filho. Todos os dias eu agradeço a Deus. Então é isso, gente. Acho que eu vou finalizar o vídeo aqui porque acho que tá bem longo. Então depois eu continuo esse vlog, né? Porque tá bem longo. Beijo, família. Amo vocês. Muito obrigada pelo carinho, tá bom? Beijo, beijo. Tchau, tchau. Amo vocês, viu, gente? Obrigada pelo carinho e continue compartilhando nosso canal. E não esqueça de deixar o like. Beijo. Tchau, tchau. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.